Agora é o notebook, por onde eu faço acompanhamento, que tá com problema. Vou ter que fazer a verificação do canal aqui via PC. Meu PC tá instalado junto com na mesma tela que o Play 3. Se a abertura foi ok, a abertura tem aquele monte de animação, então eu imagino que esteja legal. É, pelo dashboard aqui tá marcando como excelente. Eu vou só alterar o nome aqui. O Twitch devia ter um sistema para que ele salvasse sessões, por exemplo. Daí quando eu quisesse alternar entre os jogos, fosse uma coisa mais fácil, não precisa atualizar, digitar tudo de novo.
Tá, ok. Transmissão tá marcando como excelente. Já atualizei o nome. Agora sim eu poder jogar. Acho que da última vez eu já deixei meio que... Agora a maior parte dos itens que eu tenho... O Zinc Hair eu guardei porque ele tem uma... A maior parte dos itens que eu tenho é de... De 3 estrelas. Então... Acho que vou deixar fora aqui... Não. Eu tenho que juntar grana pra... Comprar o Burst desse daqui. A maior parte que era de nível baixo. Mata que te curou. Vamos lá. Vamos te jogar em cima dos outros dois lá. Vou testar os outros anjos. Eu fiquei bem interessado agora em testar eles, porque eu achei que a Lanael seria a melhor escolha por causa do fator de cura dela. A Lanael, a Liliel. Mas... E aí, galera, o Chadel, beleza?
Bom, pra começar, né? Ali, é. Ele não devia estar dormindo em serviço, né? Sai! Thank you.
saída. Ali, né? Esse aqui atinge um só. Vamos ver o que eu tenho que atingir os três. Ah, esse aqui. Thank you.
mapas são muito maiores aqui no Intermediate. Nível 2. O que eu tenho aqui? Ah, essa aqui é a melhor habilidade que eu conheço. Apesar dela ser nível B de ataque. Dá pra atacar até 6 inimigos ao mesmo tempo. Jet nível 2. Nada, nada! Sai! Nossa! Toki Hanate! Nossa! Antes eu tinha comentado a respeito da Liliel, que ela tem aquele. Magia de cura, né? Mas se eu der o Halo pra algum dos anjos, ele usa também e cura os dois. Não é limitado por quantidades, né? Porque cada anjo tem um número X de vezes que pode ativar as habilidades especiais. Opa! O que eu tô usando é Rank 2.
Sai! Legal. Posso transferir. Olha só esse detalhe. Esse item aqui, ele causa dano e agarra o inimigo. Como meu hit tá meio baixo, eu não consegui atingir ele. Mas a função secundária do... Eu miss também. 85, 75. Tá dormindo? Tá bom. Quantos por cento? 77. Eles têm um... Acho que é um...
speed muito alto. Por isso que... por isso... Aí. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Parece com um ícone que parece de bronze, esse aqui parece prata. É por causa da cor? É por causa da cor. É o rank. Mesmo assim não dá pra sintetizar mais. Síntese de itens. Que eu já fiz a síntese uma vez. Olha só. Nossa, 41%. Vendeu alguma coisa. Mas antes disso, deixa eu ver se ele não tem alguma coisa bizarra pra vender aqui. É, tá começando a ficar caro pra...
Não tenho mais dinheiro. Bye bye. Agora eu tô tendo essa dificuldade de ganhar dinheiro. Aqui, porque se eu atingir o vendedor, eu tô morto, com certeza. Pior do que a ilusão. Thank you.
Agora que o Queen percebeu. Por exemplo, eu não consegui acertar o... esse daqui, né? Ó, 100% agora. Só um pouquinho de aumento de porcentagem. E além disso, posso aumentar a energia que eu recupero, né? Era! Era! Ao andar. Era! Era! Opa! Ah, se mexeram. Ah, ela! Ela também tem um speed alto. 100%. Vou usar esse aqui. Ah, o Chain Hook! Pena que nível 2. Ribbon. Os equipamentos dela aqui. Ah!
braço do ladrão, rank 3. Acho que eu vou jogar alguma coisa. Eu tenho aqui que seja nível baixo. Olha, um Death Star com nível 3. Fiquei com ódio desse item. Opa, meu ilusão. 210. Olha, ilusão de um guerreiro. É o Gunner 7 inteirinho. Pô, não vou nem mexer com ele. Não! Ah, caralho! Putz, grilo, eu não ia mexer com ele. Perdi o anel. Ah, eu acho que eu devia ter mudado o comportamento dela pra não atacar ninguém. Thank you.
fugir, mas a anja decidiu atacar ele. Eu vou ter que mudar o comportamento dela depois pra... Prini Hat nível 3, legal. Um item muito bom e tem um hit alto também. Olha. Jumpy. Ela... Tá, o Zingiel com ela. Um anjo com o nome de... Ui. São o meio-dia, eu vou chegar até o nível 20 e vou salvar o jogo. Isso, se eu não morrer antes. Lanterna. Gunner Switch nível 3. Eu tenho nível, outro nível 3 aqui. Eu vou poder fazer o sintetizar depois junto com essa.
Seria legal se eu pudesse carregar a lanterna para poder vender depois que... E aí? Ela me renderia 1.600 pelo menos. Dá mais 15, mais 15 de hit, isso é bom? Ah, 15 de hit, 10 de defesa? Não é tão ruim assim. Vou usar um pouquinho de hit. Perto dele eu tinha morrido. Esse é o melhor item de perna que tem. Tem alguma coisa pra vender?
Ah, tem quase 20 mil de dinheiro. Vai dar pra fazer umas... Ah, aqui, ó. Vamos usar a barba aqui. Sim! Yes! Era! Era! Hover Cloud nível 3. Opa! Só que legal, eu tô no nível 71. Aqui seria legal usar... Beleza, assim eu me afasto do efeito. Ó, uma loja. Acho que esse pinguim aqui não é vendedor. Prende hack nível 2. Tanque nível 3. Kakumera!
Shotgun não é nível 3, mas bem que estou precisando de algum item. Pior que esse seria um item bom pra manter. Aí. Ah, tô com 27 mil. 無事だったか? Vai dar pra fazer umas. Vamos ver. De HP, ataque e velocidade. Acho que entendi agora. Então quer dizer que os itens de Rank 3 eles permitem que você faça o upgrade até ele alcançar o ícone prateado ali. Ah, agora o sistema de fusão melhorou. Olha aqui, 28% de defesa. Isso quer dizer que se quando eu usar esse item aqui para me teleportar, fugir de um inimigo poderoso e acabar no meio de outro inimigo poderoso, quer dizer que eu tenho um pouquinho mais de chance de sobreviver. Ainda tenho 22 mil?
Ataque 20%. Olha aí. Isso pra caramba, usando duas vezes? Nanoyoda. Ok, vou fazer o fortalecimento agora. Bom, isso aí, eu vou só ir até o próximo nível pra chegar pra fazer o save suspenso. Fico meio ressabiado de fazer esse save suspenso, porque uma vez o videogame travou. Quando eu fui carregar o save suspenso, eu perdi meu progresso. É isso aí, vou terminando o vídeo por aqui. Talvez mais tarde eu faça outro. Até a próxima.